Para falar de uma polêmica, um assunto que mexe com os pais e os responsáveis pelas crianças, o uso da chupeta, também conhecida como bico. Adotar ou não o uso, a sucção desse material pode causar problemas na fala e na mastigação dos pequenos. Nossa equipe preparou uma reportagem sobre o assunto. Uso da chupeta, assunto nem sempre fácil para mães e pais escolherem se vão aceitar na criação dos seus filhos ou não. O tema é polêmico. Na casa da Juliana, ficou definido que a pequena Valentina vai ter uma vida saudável sem necessitar do artifício. Para mim, ele, além de anti-higiênico, né, muita bactéria, ele atrasa a fala, né? Tem estudos já que comprovam que as crianças ela têm esse atraso na fala. E ele, fora todo o desgaste, né? Se a criança perde o bico à noite, ela acorda. Se a gente vai viajar e esquece o bico, é um transtorno. Então, por esse motivo, eu optei em não dar o bico para a Valentina. O papai Diego apoia a escolha. A ideia de isolar o bico dessa fase da vida da menina de 3 meses é porque ele lembra da dificuldade que foi deixar a chupeta quando era criança. Teve até um avô meu que, para me largar o bico, teve que dar um presente, né? Ganhei um relógio. E nisso, larguei o bico aí, viu, gente? Graças a Deus. Eu estou feliz por ela não ter adaptado aí a chupeta, né? E assim, vamos estar levando aí dessa forma, né? E dando exemplo, né, para as outras mamães aí, outros papais, ué. A luva ajudou a Valentina a evitar a sucção dos dedos e até do dorso da mão. A família espera contribuir com o futuro da bebê. Ela queria, ela já nasceu chupando a mãozinha e aí ela ficava bastante tempo com a mãozinha na boca, a gente colocava luva, né, tentava tirar a mãozinha e as pessoas falando, sogra, mãe, dá o bico, que ela, lá na barriga ela chupava a mãozinha. E aí foi bem cansativo no início, mas agora ela já esqueceu a mãozinha, já passou essa fase. Se puder evitar, é bom, se eu pudesse escolher não usar o bico, eu optaria por não, porque tem outras opções para você estar substituindo essa forma aí de acalmar o bebê, né? Então, a Valentina está aí, igual a mãe dela falou, então já adaptou e está levando, né? Graças a Deus está sabendo aí, né, levar sem o bico. Para os especialistas, o período mais difícil na vida da criança é a fase de sucção do primeiro mês até o terceiro, onde deve-se evitar a entrada da chupeta na vida do bebê. Para retirar, apenas com 3 anos de idade, começa-se a negociar uma forma mais fácil para que ele não sofra também depois que tiver que deixar de usar o bico. Alguns pacientes, algumas crianças precisam de algum acompanhamento psicológico para retirada. Quando esse hábito está instalado, não consegue retirar até 5, 6 anos. Então, precisa, às vezes, de um acompanhamento, dependendo de cada história, de cada criança, e remover gradativamente. Não é hoje você não chupa o bico, mais tirou e deixa a criança 1 semana chorando, 2 semanas chorando, querendo esse artefato. Foi você que deu, foi a família que ofereceu. Então, tem que ter paciência, ir tirando gradativamente, uso consciente. Então, usar a chupeta somente para dormir. Não precisa estar brincando, estar distraído. Então, já vai deixando essa criança sem a chupeta nesses momentos. E, a partir daí, gradativamente, até conseguir remover esse hábito. Sempre existirá a dúvida, oferecer ou não a chupeta. É inegável que o recurso traz momentos de tranquilidade para os pequenos. O hábito causa um apego emocional da criança que deve ser respeitado. Depois que já está instalado o hábito, a gente tem que ter paciência e reconhecer essa criança. Então, a gente não pode existir antigamente assim, ó, tira, deixa 1 semana chorando que vai parar. Isso é errado, porque o bico tem um acalento, tem um emocional por trás disso, não é somente um objeto.
Então, a partir do momento do hábito instalado, a gente tem que ter sabedoria para a remoção desse hábito. Tanto estética quanto fisiologicamente, vai de cada situação saber se o tempo da chupeta chegou ao fim ou esse hábito pode ser mantido. O importante é saber oferecer uma boa amamentação aos pequenos. Se eu pudesse recomendar, sim, porque é uma fase que passa, é uma fase difícil mesmo, a gente tem que ter paciência, mas ela vai passar. Agora ela vai fazer 4 meses, ela já não tem essa necessidade tão grande de sucção. Então, se tiver um pouquinho de paciência, dá para segurar aí e não oferecer o bico.